Esse lado ali. Senhores vereadores, com a agência aqui presente, sob a proteção de Deus, declaro aberto o trabalho dessa sessão solene, que é objetivo prestar as últimas homenagens ao nosso irmão, presidente Teófilo Aragão, a quem eu peço a salva de palmas, e nossos companheiros, Sinédrio, irmão do nosso prefeito Fábio Santiago. Gostaria de convidar o vereador Ricardo e o vereador Darlan para conduzirem o prefeito Fábio Gentil e a deputada Daniela até aqui à mesa. Convidar também os familiares do nosso presidente, a deputada Amanda Gentil, nossa deputada federal, também parente do nosso presidente, para também serem conduzida ao nosso plenário. Secretária Ana Célia, prima do nosso presidente, também. Reparando na Célia do dia, né? Senhoras e senhores, colegas vereadores, essa talvez seja a sessão que ninguém gostaria de exigir, mas vamos encarar a vida como ela é. O nosso presidente, se aqui estivesse, ele estaria cumprindo com o seu papel, alegre como sempre foi, dedicado como sempre foi, e deu novos ares a essa casa, deu novos ares à política castiense. Foi uma das pessoas que se destacou pelo mérito dele próprio, uma pessoa que soube fazer a política do bem e que, portanto, vai deixar uma lacuna muito grande, não só na política castiense, mas na família castiense como um todo. Nós vamos iniciar a nossa sessão. A sessão vai ser uma sessão rápida. Alguns vereadores vão fazer essa saudação, essas últimas homenagens ao nosso presidente. E nós vamos começar pelo vereador Ricardo Rodrigues. Senhoras e senhores, eu sempre, quando subo essa tribuna, eu encontro muitas palavras. Hoje, esse poço secou. A única palavra que vem aqui, vereador Catulé, é de gratidão por tudo que nós vivemos com esse grande companheiro, com esse grande parlamentar, com esse grande homem nessa casa. Aqui é uma casa onde há divergências, onde há muitas batalhas, mas as divergências dessa casa nunca foram superior às nossas amizades, às nossas confraternizações,
e o nosso presidente, Teodoro, sempre foi um defensor de cada parlamentar dessa casa, independente da divergência. Eu quero rapidamente dizer a todos que aqui se encontram nesse momento que ele fez desses seus últimos dias nesta casa, a cada minuto, uma confraternização. Eu não vou esquecer jamais, e eu comento isso com todos os meus colegas nas últimas 24 horas, o abraço que ele me deu aqui na segunda-feira. Parecia, prefeito, que era uma despedida. E eu vou levar isso, vereador Ximenes, com muito amor, com muito carinho, que era a forma que ele tratava todos nós aqui nessa casa. Fica o seu legado, fica o seu desejo de dias melhores, e é com isso que nós vamos dar continuidade às suas atitudes, os seus desejos, os seus trabalhos, a sua vontade de ver essa cidade cada vez melhor. A minha amiga, a minha irmã, vereadora Cíntia, o meu abraço. Eu sei que qualquer palavra que sair da minha boca nesse momento são poucas em relação à dor que você está sentindo, que Vossa Excelência está sentindo nesse momento. Ao nosso amigo Sinésio, aquele companheiro de todas as horas, de todos os momentos, independente de quem o procurasse, ele sempre estava à disposição. Que Deus possa ter reservado um bom lugar a você, tudo aquilo que você representou para nós e para a nossa população aqui nessa sua passagem. Muito obrigado, meu irmão. Sem palavras. Uma palavra, vereador Tornelinho. Queridos amigos, é com muita tristeza que me direciono a essa tribuna. Há exatos 2 dias estivemos aqui numa alegria sem fim, onde celebramos um momento ímpar da minha vida. E há 3 dias estive com presidente dessa casa, Teodoro Aragão, em Teresina, aonde fomos comprar nossos ternos para essa cerimônia. Eu comprei o meu claro e ele, no espelho, disse: vou comprar um para mim também. O que é que tu acha de eu comprar um terno preto? Não sei, você acha que fica legal? Tá bom. E aí ele comprou o terno, a calça não coube nele e fomos comprar em outra loja. E ele comprou sapato, cinto, gravata, tudo preto. Celebramos a nossa festa aqui na Câmara, onde ele fez um dos discursos mais lindos que eu já ouvi nessa casa. O prefeito Fabinho Tio estava presente, aonde ele lembrou do nosso saudoso de Argentil, da nossa trajetória, da nossa estrada. E me emocionei muito. Teodoro era um homem além do seu tempo, um homem com a visão futurista, de renovação, de coisas novas, um jovem que gostava da juventude, um jovem que gostava de inovar, um jovem que andava pela zona rural, que andava pelos becos e vielas dessa cidade, ouvindo a população, ouvindo os menos favorecidos, e ouvindo nós, os vereadores, cada um com a sua paciência, que todo mundo conhecia o Teodoro, sabia da paciência que ele
refletir. Falar de teólogo é muito fácil, porque era um amigo. Como o Ricardo Rodrigues falou, nessa casa existe divergência, porque é uma casa democrática, uma casa onde nem todo mundo consegue ir para o mesmo lado, mas cada um busca da melhor maneira possível o melhor para essa cidade. Teólogo tinha esse pensamento de melhorar essa cidade. E de maneira abrupta, terrível, a sua vida foi ceifada. Mas que ficará nas nossas memórias, no nosso coração, como um grande homem que foi e que é. Sinésio, braço direito do seu prefeito Papo Gentil, um dos homens que sempre o acompanhou desde os tempos mais primórdios. Era seu parente, seu primo, irmão de criação, filho do Zé Gentil, lutador, aguerrido, vereador Assíndia. Eu quero que Deus, eu rogo a Deus que conforte o seu coração. Coragem, mulher. Coragem, dona Rosana. Porque só Deus poderá confortar o coração de vocês dois. Sem muitas delongas, senhor presidente, quero aqui deixar meus prédios mais sinceros sentimentos de luto à família lutada. Muito obrigado. A palavra do vereador Mara Sessão. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, queria aqui inicialmente me dirigir à amiga Cíntia Lucena, dizer para ela que estou muito comovido. Desde a cena que eu vi, a pequena Valentina, chorando no caixão do pai. Isso é uma dor muito grande para quem é pai, para quem é mãe. Queria dizer que Sinésio estava muito empolgado que hoje é seu Sinésio Federal, e ia acompanhar a Amanda na Câmara Federal quando ela assumisse o mandato de deputada federal. Mas Deus quis a sua presença. Talvez a saudade do saudoso deputado Zé Gentil iria buscar mais um amigo e um parceiro no Sérgio. Eu me emocionei muito. Eu nunca pensei se ele chegar em um momento e dizer a Deus, não pega o meu amigo até lá. Desde quando eu me lembro, nossa amizade começou numa disputa política. E todo dia a gente se falava, todo dia. Podia ser sábado, domingo, feriado, mas muitas viagens que tenho que fazer, mas todos os dias a gente se falava. E eu sempre brigava com ele, dona Rosana, que ele entrava muito rápido, e ele dizia para mim que Caxias tinha pressa, mas Deus tinha mais pressa ainda, e chamava para junto com ele. E quando as lágrimas cessarem e a dor passar, vai ficar a história de Caxias, um homem digno, um homem bom, um homem que sempre quis o bem da nossa cidade. E a última imagem que eu quero ficar dele na minha memória foi a felicidade dele quando entregou a casa lá no Barro Vermelho para Juliana. Que era um sonho muito grande que ele tinha. E que Deus permitiu que antes de lavar ele pudesse realizar. E hoje, a onda azul subiu para as ondas celestiais. O Deus amizade subiu para a casa do Pai. Mas o seu legado, a sua vontade e os seus amigos vão estar aqui para honrar dioturnamente o nome.
Deus, meu irmão. Nós vamos aqui para você, meu irmão. Um abraço. A palavra da vereadora Luísa Machado. Mas também eu entendi que não era trabalho, família.
estava me chamando para ser família dele, para ser cuidado por ele. Hoje, eu jamais gostaria de estar aqui olhando para vocês, sabendo que o Deus não vai mais estar aqui. Mas em nome da família, TA, em nome da família de todos os vereadores, eu queria dizer que essa casa nunca teve um político como o Teófilo. E me desculpe os demais, mas nunca vai ter. Ele mudou a cara da Câmara e eu dizia isso para ele direto. Na repetitiva eu dizia, Teófilo, você mudou a cara da Câmara. A casa do povo recebe o povo. A casa do povo é do povo. E isso jamais será apagado. Jamais será apagado. Legado, ninguém esquece. Hoje, Teófilo vai para perto do pai. Nós não queríamos, mas ele enxergava Caxias. Mas o Pai Eterno disse, meu amigo, vem para perto de mim. E chamou ele para enxergar o mundo inteiro ao lado dele. E eu queria encerrar as minhas palavras dizendo que eu tenho muita gratidão no meu coração por tudo que o Teófilo fez por mim. Eu sei que se cada um aqui fosse falar, todo mundo teria uma ação boa para falar dele. Ele esteve comigo nos piores momentos da minha vida. E eu dizia às vezes assim, vai chegar assim, eu acho que o Teófilo pensa que é meu pai e não meu chefe. Mas eu queria dizer para ti, Teófilo, eu sei que você não está mais aqui, mas se você está escutando em algum lugar isso, como eu sempre te chamava carinhosamente, Teodinho, a tua família, os teus amigos, Caxias hoje, tem muito orgulho de ter sido liderada pelo maior político que já pisou aqui nessa casa. Muito obrigada. Gente, é mais uma vez quebrando aqui o protocolo, em nome da família do nosso presidente Teófilo Aragão, a Raquel, sua irmã, vai nos dar a palavra. Eu queria, como ele dizia, que ia ter o meu feminino.
que achava que ele era de ferro, meu irmão não era. De jeito nenhum. E a gente viu isso nesse acidente terrível. Graças a Deus ele teve muito amor, não só da família, de todo mundo. Nós ganhamos o pai quando o nosso pai se foi, que foi o Torres. Nós chamamos de velho, só pra gente. E a nossa família agora perdeu o Teófilo. Eu aqui em Caxias praticamente ninguém me conhece. Mas todo mundo sabe, quando eu digo, eu sou a irmã do Teófilo. Pronto. É como se todo mundo me conhecesse uma vida inteira. Obrigada de verdade a todos que prestaram homenagem. Obrigada. Mas a função de você ter assumido um pouco do papel que a nossa família não conseguiu. Eu quero agradecer, eu não sei se eu vou lembrar os nomes, mas eu sei que vocês perderam o pai de vocês também, os filhos dele, os filhos Curtis, Jefferson, Rocha, Raul, o Pantera, o Jonathan, não sei se eu estou esquecendo, o Yarley. Nice.
senhores, ao longo da nossa existência aqui nesta casa, nós tivemos a infelicidade e a oportunidade de viver dezenas de momentos como esse. Mas aqui hoje, eu verifico e assisto cenas e comoções como nunca vi. E se assisto isso, presidente, todos nós, é porque hoje Deus achou por bem me convidar, de levar sem a nossa permissão, pedir ao seu maior, um companheiro que tinha uma relação com a situação, com a posição, e um companheiro que gostava de desafios. Gostava de desafios, mas se não tinha na sua vida normal, tinha aqui nesta casa a maneira de nos convencer, a maneira de nos agregar da melhor forma possível. Aqui, nessas mais de 3 décadas aqui nesta casa, nunca consegui fazer um discurso que pudesse contrariá-lo. E só por uma razão. Porque ele tinha um fio de sentir o que ia acontecer naquele momento. E eu acho que isso transbordava lá fora. Lá fora, com muita força. Lá fora, com muito carinho. Que às vezes eu até me perguntava como ele conseguia fazer tudo aquilo. Aqui nós podíamos ter as divergências diversas que é natural no parlamento. Mas aqui não tinha um vereador que tivesse um desentendimento com ele, nenhum nesta casa, nem na oposição. Aqui nós nos reuníamos todas as quartas e segundas, antes daqui no gabinete, para traçarmos as metas. E se assim acontecia, porque era um companheiro que administrava esta casa de todos. E todos que vivem aqui têm um sonho. Todos nós sonhamos. Todos nós precisamos correr atrás do nosso sonho e atrás do nosso destino, porque nosso destino não corre atrás de nós. Nós corremos atrás do nosso. Chego aqui e vejo nossas bancadas e a casa cheia de flores. Isso é um sinal de que elas vão florescer mais ainda. Elas vão fazer com que nós nos lembremos que nós devemos permanecer nessa relação harmoniosa que conseguimos ver e assistir dentro. Passaram-se vários, por aqui já se foram tantos que o tempo fez com que nós não nos lembrássemos mais. Mas este fato da nossa perda inestimável, do nosso presidente, de nosso companheiro e amigo, que eu vi nascer, vai ficar eternamente. O poeta diz que o homem é eterno enquanto sua obra existir. E a obra dele vai existir eternamente. E esta casa perde um companheiro muito bom. Um companheiro que tudo no entendimento era possível. E que, portanto, eu acho que nós devemos prestar, fora deste momento, uma grande homenagem a esse companheiro, que foi ao atendimento de Deus, junto com o seu companheiro de lutas e irmão, o Sinésio, esposa da nossa companheira Cíntia, que chegou a esta casa aqui mostrando a força da mulher
e mandando uma comissão da mulher para funcionar, que nunca funcionou nesta casa. Então, ao Sinésio, nosso carinho, nosso abraço. E agora eu me despeço dizendo, naquela mesa está faltando ele, e a saudade dele está doendo em todos nós. Até o nosso próximo encontro com Deus. Agora nós temos secretário, o vereador Duval. Compadre do nosso presidente Teodoro. Esse dia, dia muito triste. Coração despedaçado. Ontem foi o quinto dia pior da minha vida. No dia que eu perdi meu pai, no dia que eu perdi minha mãe, segundo dia, terceiro dia, minha avó e meu avô, quarto dia. E ontem, no dia que eu perdi o meu irmão de luta, meu compadre, meu amigo, esta casa está em prantos. O melhor presidente que eu já trabalhei. O melhor ser humano na política que eu já conheci. Uma pessoa que tinha um coração, mas que também carregava paixão e amor todo o tempo dentro dele. Ele não dizia não para ninguém. Quando dizia não, depois ele ia lá e resolvia. Ele cuidava. Olha o tanto que além da família de sangue e a família que ele criou, existe hoje em Caxias. A família Teodoro Aragão, a família Teatro. Cresceu muito, mas por quê? Porque ele cuidava. A política para ele não era só fazer política. A política para ele era uma missão. Era uma política diferenciada. Uma mesmo que faço. Era do bem. É olhar quem está com dor e cuidava. Ele ia lá e cuidava. Ele viu o parlamentar aqui nesta casa, triste, sofrendo. Ele ia lá e cuidava. Independente de ser situação ou oposição, independente de jogar contra ele ou não, ele ia lá e cuidava. Todas as vezes que precisava. Todas. A Cíntia perdeu seu marido, vereadora desta casa. Pior dia da vida dela, com certeza. O pior dia da minha vida, hoje, eu não queria estar falando essas palavras. Eu queria estar agora falando nas esquinas e nas vielas de Caxias. E eu tinha um projeto para Caxias. E eu estava trabalhando há 2 anos esse projeto, sem esconder de ninguém, que era ajudar o meu irmão de luta, meu compadre, meu melhor amigo. Sei que não é momento para isso, mas eu digo a vocês, eu estava há 2 anos trabalhando e lutando para que o Teodoro Aragão chegasse à prefeitura de Caxias, porque eu tinha certeza que ele ia dar o melhor de si para esta cidade. Porque ele amava. E eu quero me despedir de vocês nesse momento com uma palavra que entre no coração de cada um. Vamos seguir o exemplo. Nós, políticos,
vamos seguir o exemplo do Teólogo Aragão, do meu irmão, do meu pai, como um ser humano acima de tudo e como um grande parlamentar. Eu muito obrigado. Com a palavra, nosso prefeito Fábio Gentil. Conheceram algumas pessoas com o nome de Teólogo, eu desconheço.
só conheço. E se eu conhecesse a Raquel, para mim mesmo assim seria único. O teólogo é único, como assim, se você chamava o teólogo de alguns nomes, e eu lembro de um nome que eu não posso dizer, que você está no sítio, na Lata, você sabe o que é. Mas é mas o teólogo só chamava o teodinho, e todos os dias eu falava com o teólogo, todos os dias, todos os dias. E não era político. E não era política. A gente falava mesmo de coisa pessoal, de homem, de irmão, de amigo. Da mesma forma que o César. Eu acho que eu era a primeira pessoa na vida que o César falava, era o Fábio Gente. Ele acordava botando mensagem no celular, dizendo, acorda! Finalizava com 300 lá na frente. E ontem, às 5 horas e 38 minutos, no meu celular, foi a última mensagem que ele me enviou. Acorda. E me fez um pedido. Nessa hora, eu respondi, falei com ele. E, às 6 horas e 10 minutos, eu recebi uma ligação do SAMU, falando ao centro teórico. Eu me senti sem chão. Quem foi a primeira pessoa que eu recolhi? Sinésio. Não morreu ninguém. Mas liguei para o Sinésio. Primeiro mandei mensagem e ele não respondeu. Depois liguei e ele não atendeu. Aí liguei para a Cíntia. E assim também não atendi a ligação. Mas eu não sabia que os dois estavam juntos, porque tinha marcado de se encontrar às 8 horas da manhã para vir para essa sessão. Mas estávamos juntos aqui numa sessão em que a Cíntia, como procuradora da mulher, a vereadora Ângela, a vereadora Monesi, estava propiciando sobre o feminicídio na cidade de Caxias. Que a deputada Daniela estava vindo de São Luís para participar dessa sessão. Como havia um marcado e 8 horas estavam juntos, eu cheguei ao Sinésio. E o Sinésio não me respondia. Eu resolvi ir ao local do acidente. Na saída de Caxias, eu encontrei o SAMU, dizendo que o retorno para o SAMU. E para minha triste surpresa, eu recebi a informação através do Dr. Sebastião Lopes de Souza, ex-prefeito de Caxias, em que o teólogo estaria em óbito. Eu pensei, eu baixei a cabeça, comecei a chorar e falei assim, tem mais um. E para minha triste surpresa também, seria o nosso amigo, o nosso irmão Sinésio, aqui no Sul. Não tem palavras agora, senhores vereadores, em que a gente possa definir essa lacuna, esse vazio que está aqui no coração de cada um de nós. Mas que hoje nós temos como exemplo algumas coisas. O principal, amor ao próximo. E que a gente não espere um momento como esse para dizer a falta que A ou B farão ou fazem na vida da gente. Que a gente não perca a oportunidade de olhar para o lado, que seja um amigo, que seja um parente, que seja um vizinho. E se você tiver empatia, dizer o quanto você gosta, o quanto você ama. É muito fácil num momento como esse, de dor, que a gente externar o amor que a gente tem pelo Sinésio e pelo Teófilo. E a gente diz, Raquel, que você disse, tudo que a gente queria, eu disse aqui nessa tribuna e disse, também como prefeito, que tudo que eu queria era reencontrar o meu irmão e meu pai, para dizer o quanto eu os amo. Mas quantas vezes eu perdi essa oportunidade de dizer? Quantas vezes, Rosane, eu perdi essa oportunidade de dizer que amava? Às vezes, por fato de ser matar homem, acha que nós somos máscaras, que a gente não tem que dizer que a gente ama, mas eu e Teófilo, todos os dias, a gente se encontra. A mesma coisa que a gente fazia era dar um beijo no outro. Todos os dias, a gente não tinha vergonha de beijar uma outra. Então, que isso sirva de exemplo para cada um de nós. E aí tem um exemplo que é necessário, que a gente possa expor o nosso sentimento enquanto vida tivermos. Isso é o maior respeito que nós podemos dar. E se o Teófilo deixou algum legado nesta vida, que o legado seja este, que o legado maior seja a irmandade, que o legado maior seja a humildade, seja o respeito, mas assim de tudo a consciência, o respeito e a valorização de dizer o quanto que eu amo ao outro. Que eu esperava que aconteça uma fatalidade como esta, para que a gente possa expor um amor ou uma palavra de carinho. É necessário que a gente possa expor dia a dia, para que a gente não venha sofrer, para que a gente não venha ser
falei, por que eu não avancei? Isso até ontem, eu não posso dizer. E tive junto o dia anterior, 24 horas com todos os dois. Abraçando, brincando. Tem um amigo nosso comum que eu passo, olha, que me engano. Nada com o mundo, mas eu se mudo, eu me mudo. E eu sei que é uma palavra que eu tenho aqui. Vai resolver zumbir. Ou vai externar o sentimento pelos dois. E muito pode achar por que eu sinto tanto. Quando eu perdi meu irmão pra mim, os dois encostaram em mim e absorveram toda a dor que eu estava sentindo. E agora, novamente, eu perco mais dois. São 8 em 2 anos. E hoje eu queria ter. Eu não tenho que indagar. O que que Deus levou? Perguntar por que não vai resolver? E a Daniela e a Bruna têm me ensinado muito. E ontem foi um dia que eu queria mandar uma parábola de Jô. Onde Jô disse que perdeu tudo. Perdeu riqueza, perdeu família, perdeu tudo, mas nunca indagou a Deus por que que estava acontecendo. Ficou doente, mas nunca blasfemou o nome de Deus. E eu não estou aqui para isso, mas eu tenho um pedido. E que vocês me ajudem, eu pedi ao final, eu repito aqui aos seus vereadores. Eu não aguento mais. São 8, eu não aguento mais. Eu sou baixo, mas eu sou tanto. Chegou a hora de parar, Chico. Chegou a me falar. Eu sei. Eu tenho uma foto. E é pra ti muito bem, agora pouco. Eu vi uma foto, um portão no céu. Um Zé Gentil e o Tomi esperando os dois. De braços abertos, eu sei. Que todos que eu estiver, vai estar trabalhando. Aqui de pausa. Eu vou te levar a Fibre aqui. É o Rosângela. E que não tem voto por várias vezes, mas que larga essa política. E ela sabe disso, porque me falava todos os dias. E eu disse, ó Zé, eu tenho que largar para trazer de volta, largar para fora aqui. Mas eu sei que nesse momento tem mais de 180 mil pessoas que precisam, que dependem de mim. E eu vou finalizar o meu mandato. Se existe uma forma de eu não finalizar, eu tinha conversado com ele, mas você só sabe disso. E eu ia renunciar o meu mandato. E 2024 vai entregar para o Teólogo. Para que ele pudesse dar continuidade. E não estou falando isso aqui porque ele faleceu, mas o Mário sabia disso. E eu também estou tratando disso de uma semana. Quando eu disse que em janeiro eu entregaria para ele. E hoje fica dor de não ter feito. De não ter feito. Mas eu tenho certeza absoluta. Quando ele estiver, ele sabe que nenhuma palavra que saiu dessa boca era total, né? Foi uma palavra injusta. Foi uma palavra mentirosa, é uma palavra verdadeira de coração. E eu rogo aqui a Deus para que continue me abençoando, mas que acima de tudo me dê força para continuar seguindo forte com essa família que ele criou. Uma família que ele criou fazendo isso. Que assim sempre foi criado com todos vocês. Está presente nesta casa. Triste. Aqui é tipo força da política.
não reconhece o verdadeiro sentimento que morre um homem e morre qualquer mulher que é homem. Que você não entende. Neste momento eu queria convidar todas os presentes para ficarem de pé. Nós vamos ter uma oração. Oremos. Senhor nosso Deus, Deus Jeová, neste momento tão triste para nós que estamos aqui nesse lugar. Senhor, não temos palavras para falar nesse momento, mas o Senhor é o nosso consolador. O Senhor é aquele que envia o teu Espírito Santo para consolar cada um de nós nessa vida. Por a sua mãe, por o seu pai, por os seus irmãos, suas irmãs, seus filhos, enfim, a todos. Nesse momento também, Senhor, te apresento a Cíntia, suas filhas, toda a família do nosso amigo Sinésio, toda a família do nosso prefeito Fábio Júnior, a todos que faziam parte da família TA, que haja paz nesse momento. Senhor, nenhuma palavra aqui iria preencher o vazio de corações que nós estamos, porque somente o Senhor preenche o vazio do coração de todo homem. Nós não sabemos de nada, mas nos pega de surpresa. Mas nós entendemos que no mesmo prefeito, nós nos Deus nos pega de surpresa. E nós não venhamos, meu Pai, blasfemar e nem namorar contra o Senhor, porque o Senhor conhece o coração de cada um de nós. Senhor, traga paz, derrama paz para o nosso coração. É o que nós pedimos desse dia, em nome de Jesus. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós. Nesse momento, finaliza a sessão solene de homenagem ao Teodoro Aragão e também ao Sinésio Aquino. Agora, o cortejo vai seguir até o cemitério São José, na Trezidela, e posteriormente, o cemitério de São Benedito. Este aqui é o caixão com o corpo de Teodoro Aragão. E aqui do lado, o Sinésio.
Cemitério de São José, lá na Três Dela, e logo depois outro cortejo para o sepultamento de Teodoro Aragão no cemitério de São Benedito. Estão recolocando o caixão com o corpo de Teodoro Aragão aqui, o carro do corpo de bombeiros. Acompanhar essa saída aqui, em seguida a gente já deve entrar lá mesmo do cortejo, melhor, lá da frente já do cemitério de São José. A gente vai acompanhar aqui a saída da Câmara Municipal de Caxias, onde foi realizada uma sessão solene, onde as autoridades do Legislativo e do Poder Executivo, também amigos, familiares, o Teodoro Aragão e também de Sinésio puderam fazer as últimas homenagens. Agora, viaturas do Corpo de Bombeiros também da funerária seguem e as pessoas vão seguir o cortejo até o cemitério de São José, logo depois do cemitério de São Benedito. Muitas pessoas seguem acompanhando aqui na Câmara Municipal. Realmente um momento muito triste. Familiares, parentes, amigos, admiradores, pessoas da cidade que vêm nesse último momento solidarizar com a família. Fica essa imagem aqui do teólogo. Vai acompanhar aqui a saída. Quero agradecer aí as pessoas que estão acompanhando
muitas mensagens realmente de carinho para com o Teodoro e com todo mundo se solidarizando. Realmente esse foi o espírito que a gente pôde acompanhar ao longo de todos esses momentos de homenagem. Então, com as pessoas que estão aí na razão também não é diferente. Do outro lado ali é melhor com a luz, né? A iluminação é melhor acompanhando daqui. Neste momento o cortejo sai em direção sobre os aplausos da tesouraria. Ele segue para Thank you.